Teresa, Pablo Porcar, de Foco e Núcleo DH aqui. Se queira, próximo ao João Filhoso de Paiva, qualquer apoio. Estou aqui pronto para os irmãos aqui. Grambel para contato. Nono, oitavo dobrado, terceiro, quinto, segundo dobrado. Ah, eu pedi minha mãe. Ele jogou a garrafa pra mim. Deu pra gravar?